Fala pessoal, esse é o canal Linha 6 Laranja, deixe seu like e se inscreva no canal. Eu sou Lauro Freitas, e estarei trazendo as atualizações sobre as obras da Estação Sesc Pompeia. A Estação Sesc Pompeia foi projetada, para não permitir alagamentos. Desta forma o piso da estação, ficará numa cota bem acima do nível da superfície, para impedir que as águas das chuvas entrem na estação. Lembrando que a estação foi projetada, muito antes de ocorrer as obras anti-enchentes, existentes nos dias atuais. O acesso será realizado através de rampas e escadas. A estação terá uma profundidade de 28 metros. E está com 53% de atividades concluídas. A rua Venâncio Aires após a Avenida Pompeia foi fechada para tráfego de pedestres e veículos, neste local está sendo realizado trabalhos de reforço do solo, neste local haverá um acesso e será necessário realizar escavações do túnel de acesso. A rua Barão do Bananal em breve será reaberta para tráfego de pedestres e veículos. Na parte interna da estação, os trabalhos de acabamento das vigas e pilares seguem em avanço. Em breve será instalado as escadas rolantes. Até o próximo vídeo.